Rapaziada, boa tarde, rapaziada. Vamos aprender como é que abre aqui, entendeu? Dentro tem uma fita de cobre, entendeu? Bora lá como é que abre, beleza? É na pancadaria, beleza? Cuida. Beleza? Aí, ó, aqui dentro tem um cobrezinho. Show? Olha o que tem aqui, ó. Cuida. Ainda tem um bocado ainda, viu? Olha, arruma.